Hello, galerinha do canal Nicolas Brincadeiras. Estou com meu amigo Rô aqui. E no vídeo de hoje vamos fazer slime. Só que o Rô vai jogando os ingredientes de novo e eu que vou mexer, tá? Mas antes deixa o seu like, se inscreva no canal. O Rô já tá jogando a cola, né? Vai ter mais. Deixa eu mexer. Eu que vou mexer e você vai jogando os ingredientes. Vai, Deixa eu mexer a cola aqui um pouquinho. Nossa, a cola tá muito boa, galerinha, ó. Daqui eu vou... Ai, meu Deus. Só com a camiseta funciona abrir. Legal. E bom, galerinha, deixa o seu like, se inscreva no canal. Tem pouca? Não faz mal. Eu vou... A gente comprou água boricada lá na farmácia. A galerinha tá vendo nós fazendo slime, né, Rô? Olha o jeito que tá ficando. Tá ficando verde, né? Já que eu joguei a tinta verde. Daqui vai ser slime. Aí, de você? Tua? E galerinha, foi comprada a cola com o dinheiro dele. Então vai ser dele a cola, a slime. Ui, minha mão tá tudo lambuzada. Bateu no chão. Você conversa um pouco? Mexa. Pode mexer enquanto eu mexo bastante. Cuidado pra não derrubar a gelatina. Pera aí, galerinha, eu vou limpar minha mão. Agora chega. Agora vamos colocar uma gotinha aqui de água boricada. Ai, meu Deus. Ai, ai, ai. Ai, meu Deus. Ah, pronto. Ai, derrubou um negocinho. Ai, que... Olha, derrubou o negocinho da água boricada. É de espinho. Ah, nossa, que raiva, eu derrubei. Olha, galera, eu joguei. E o bicarbonato onde você comprou? Não sei, foi comprado faz anos já esse bicarbonato, ninguém usa. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ele põe a pouco, louco. Eu vou colocar bem pouquinho. Só tem o restinho de bicarbonato, mas não é quer dizer que já tá acabando. Tampa aqui pra mim, coloca o grampo e grampeia. Aí. Ó, já tá virando slime. Não tá desgrudando depois? Mas já vai desgrudar. Vamos colocar mais um pouquinho? Só mais um pouquinho e chega. O José falou que tem que colocar bem pouquinho. Aí. Agora você tampa aqui pra mim. Pô. Agora eu vou jogar água boricada. Uma gotinha só. Será que a slime... Ai, meu Deus, a slime não vai funcionar.